Bem com vocês? Nossa, que saudade! Quanto tempo que a gente não se fala, que a gente não se vê, né? Que a gente não interage. Tá tudo bem aí com vocês? Dentro do possível, né? Todo mundo em casa, se cuidando. E vamos começar nossa aulinha? Então tá, vamos conversar um pouquinho. Me diz assim, como é que vocês reagem? Qual a reação de vocês? Quando vocês são contrariados, quando alguém diz não para vocês, tudo bem? É ruim? Vocês ficam zangados? Vocês ficam zangados na hora, mas depois compreendem? Geralmente é assim, né? Na hora a gente fica meio bravo, mas depois a gente sabe que tem coisas que a gente tem que receber um não, né? E tem coisas que a gente tem que receber um sim. Mas tudo tem a hora certa. Na nossa história de hoje, vocês vão ver isso. Vamos para a nossa história, então? Peguem o livro de vocês. A história da mulher estrangeira. Quem não pegou o livro, dá um pause aqui, pega o livro e depois volta, tá? A Pro vai ler a história para vocês. E sempre que for necessário, o que que a Pro faz? Chama a atenção de vocês para dar uma explicação, tá? O título é A Mulher Estrangeira. O que que é uma mulher estrangeira? Uma mulher que não era daquele local onde ela estava. E a história começa assim: certa mulher estrangeira, opa, desculpa, certa mulher cananeia chegou perto de Jesus e gritou: Senhor, filho de Davi, tenha pena de mim. Voltem aqui com a Pro um pouquinho. Filho de Davi, por que será que a mulher falou que Jesus era filho de Davi? Porque ele era descendente do rei Davi. Ele vinha da família do rei Davi. Por isso que ela falou, Senhor, filho de Davi. E ela falou também, tenha pena de mim. Ela queria que Jesus tivesse dó dela, né? Que ela estava passando por um momento difícil, que ela ia contar para Jesus, mas que naquele momento ela queria tocar o coração de Jesus. E ela falou: Minha filha está dominada por um demônio. Dominada é uma palavra difícil para vocês, né? Ela quis dizer que o diabo estava tomando conta da filha dela. A filha dela não fazia as coisas por sua própria vontade, fazia as coisas que o diabo mandava. Jesus respondeu para ela: Eu fui mandado somente para as ovelhas perdidas do povo de Israel. E essa mulher estrangeira não era do povo de Israel. Mas ela continuou, ela estava desesperada, ela tinha muita esperança e tinha muita fé que Jesus podia ajudar. Ela falou assim, ela se ajoelhou aos pés dele e disse: Senhor, me ajude. Mulher, você tem muita fé, disse Jesus, que seja feito o que você quer. E naquele momento a filha dela foi curada. Vocês acham que se Jesus não tivesse percebido a fé que essa mulher tinha, ele ia curar a filha dela? Não. Ele fez isso porque ele percebeu a fé que essa mulher tinha. A gente também tem que ter fé, principalmente nesse momento que a gente está passando, né? Nessa pandemia que a gente não pode sair de casa, que tem tanta gente doente, que tem pessoas morrendo, a gente tem que ter muita fé e sempre lembrar o quê? Que a vontade de Deus está sendo feita na vida da gente. Ok? Vamos adiante, então. Lembra que o que a Pro fala sempre quando aparece guardando no coração? Um versículo da Bíblia que a gente tem que guardar no nosso coração, que a gente tem que lembrar que essa palavra é feita para nós. O versículo de hoje diz assim: Se me chamarem no dia da aflição, eu os livrarei e vocês me louvarão. É isso. Toda vez que a gente se sentir aflito, que a gente estiver angustiado, é na palavra de Deus que a gente vai achar o quê? Conforto. A gente tem que ter fé. Muito bem, adiante. Então, agora tem as atividades no livrinho. Tem duas atividades. A número um diz que é procurar para procurar palavras no quadro
do diagrama, ou no diagrama, né? No caça-palavras. Tem várias palavrinhas que vocês vão procurar. Aí vocês podem circular, podem pintar, o que vocês acharem melhor. E o exercício 2, vocês vão escrever a história com essas palavras que vocês acharam no caça-palavras, tá? O último slide dessa apresentação que a Pro está fazendo é o gabarito. O que é um gabarito? Onde vocês vão achar a resposta. Então, vocês só vão chegar no fim dessa apresentação que a Pro está fazendo quando vocês tiverem realizado a atividade, ok? Então, vamos adiante. A nossa oração, o nosso momento de conversar com Deus, de pedir, de agradecer por tudo de bom que acontece na nossa vida, ou por todas as coisas que acontecem na nossa vida. Então, vocês vão fechar os olhinhos, vocês vão se concentrar e a gente vai falar com o Papai do Céu, tá? Amado Jesus, obrigado por sua bondade com todos os que têm fé. Ajude-me a ter fé e fazer a sua vontade. Por seu amor, amém. Então, é isso que a gente deseja, né? Que Jesus cuide sempre da gente, que Jesus nos ajude. E é isso que ele faz, a gente sabe disso. O que a gente pôde aprender com a lição de hoje da mulher estrangeira? A mulher que tinha tanto amor pela sua filha e que confiava tanto em Jesus. Jesus fez e faz muitos milagres na nossa vida. O maior milagre que ele faz por nós é nos dar fé e a confiança nele. Quando temos fé em Jesus, recebemos a vida eterna. Nós devemos sempre ser gratos a Deus por tudo que ele faz por nós. É isso mesmo. Isso a gente tem que ter muito presente na vida da gente. Jesus não deixa nada acontecer sem que ele permita. E tudo que acontece na nossa vida, nós temos que ser gratos a Deus, independente de se são coisas boas ou não. Às vezes a gente acha que, isso não podia ter acontecido, como é que Deus permitiu que isso acontecesse? Às vezes a gente não sabe, mas ele sabe por que está acontecendo. E aí, o gabarito que vocês só vão chegar aqui depois de ter realizado as atividades, ok? Gostaram da aula? Então fiquem com Deus e até a próxima aula. Beijo!